Sargento, eu consigo fazer faculdade, trabalhar, estudar para o concurso ao mesmo tempo e ainda ter uma namorada, ter um namorado, fazer musculação, jiu-jitsu, taekwondo, dar atenção para minha família, ser um excelente filho. Olha, calma que eu vou tentar trazer clareza para você dentro desse vídeo, tá? Antes disso, eu peço para que você curta esse vídeo aqui, dá um likezão, para ajudar a gente a ser divulgado ainda mais aí pelo YouTube, nosso trabalho de vocês aí que sempre estão ajudando a gente, tá bom? Vamos lá, seguinte, ó. Pô, trabalhar, estudar, fazer faculdade, estudar pro concurso, no caso, né? Olha só, a melhor opção que tem, na minha opinião, tá? Isso aqui é minha opinião. É você fazer uma coisa só. Por quê? Porque, cara, fazer uma coisa só bem feita já é muito difícil. Fazer duas, três, quatro, cinco coisas ao mesmo tempo, putz, cara, é muito mais difícil, tá? Então vamos lá, conselho que eu te dou. Se você tá na faculdade, tá fazendo faculdade, e precisa, e você quer fazer a faculdade e estudar pro concurso ao mesmo tempo, cuidado, isso pode ser um sinal de insegurança sua. Você quer fazer as duas coisas ao mesmo tempo, porque se uma ou outra der errado, você garante uma, e isso daí é a grande mentira, tá bom? Isso não quer dizer que você tá fazendo duas coisas ao mesmo tempo, que você vai garantir uma ou outra. Pode ser que você faça mal feito as duas coisas. Tá? Isso é muito perigoso. Ó, pra quem tá fazendo faculdade, eu aconselho o seguinte: tranca a faculdade e foca só no concurso. Por que isso? Porque o concurso, ele tem um limite de idade. Depois que você estoura aquele limite, você não pode mais fazer aquele concurso público. Já a faculdade não tem limite de idade. Você pode fazer faculdade quando você quiser ainda durante a sua vida, tá? E se você que tem um sonho de ser militar, deixar extrapolar essa idade do concurso e perder a prova, não se tornar militar de carreira, lá através do concurso da ESA, da IAR, da SPSEX, da AFA, da EFON, seja ele lá qual for, você pode ficar triste com isso no futuro, se arrepender. Poxa, se eu tivesse entrado, como seria a minha vida? Então, poxa, não deixe isso acontecer, que isso é a pior coisa que tem. Levar essas tristezas aí pra frente, tá bom? Então, poxa, o conselho que eu dou, cara, faz uma coisa só, estuda só pro concurso, que a faculdade você pode fazer quando quiser. Sargento, eu trabalho, faço faculdade e ainda estudo pro concurso. Cara, faculdade nesse caso aí já tem que ficar de lado. O trabalho é o seguinte: se o seu trabalho, né, se você trabalha pra ajudar sua família, tem gente dependendo de você pra comer, pra viver, ou até mesmo você mesmo precisa muito desse dinheiro pra se sustentar, você vai ter que manobrar. Não é fácil trabalhar e estudar ao mesmo tempo. Aí você vai ter que dar um jeito, porque é o único jeito que tem. Vai ser mais difícil? Lógico que vai ser. Mas é impossível? Não. Conheço várias pessoas que conseguiram fazer isso. Gente que servia o quartel e estudava ao mesmo tempo pro concurso. Gente que trabalhava em loja, em, sei lá, em oficina de carro, shopping, enfim, restaurante, entregando comida, fazia várias coisas e ainda conseguia estudar. Então, se você depende desse dinheiro do trabalho para se sustentar, você vai ter que se virar, vai ter que acordar mais cedo, dormir mais tarde, abrir mão de final de semana, abrir mão de feriado para recompensar. Agora, se você tá num trabalho, mas você tem condições, né, de ficar um tempo sem trabalhar e só estudando, esse é o melhor dos mundos. Isso vai encurtar o seu caminho até a tão sonhada aprovação. Então, muito cuidado com isso. Se você puder só estudar, cara, só estude, tá? Vai ser a grande, o grande encurtador de caminho aí dos aprovados. Agora, em relação ao esporte, galera, eu vou ser bem claro, bem direto aqui, tá? Se você faz jiu-jitsu, muay thai, karatê, judô, taekwondo, aikido, krav maga, le parkour, sei lá, essa infinidade de esporte, cara, eu aconselho você diminuir ou parar, tá? Eu aconselho você parar. Por quê? Porque tudo que tem esse risco maior aí de lesão, tá? Num combate aí, numa competição, então, esquece. Se você quer continuar competindo e você acredita que pode ser um atleta do seu esporte, irmão, esquece o concurso militar, vai seguir seu esporte, vai tentar ser um atleta olímpico, um campeão mundial, tá? Cara, se você se machucar, você perde a sua matrícula na ESA, na IAR, na SPSEC, que seja lá onde for. Você vai ter que trancar a matrícula, vai ter uma série de problemas, vai ficar adiando a sua formação ou até mesmo perder a sua formação. Então, cara, deixa o esporte de lado e faz só uma musculação ali com acompanhamento de um profissional, uma corrida moderada, vai se preparando assim até o dia da prova. Depois de aprovado, aí você intensifica no TAF, tá? Mas também com acompanhamento médico, com acompanhamento de um profissional de educação física, pra você não se machucar. Porque não adianta nada, tu estudar pra caramba, chegar lá no dia do seu concurso, pô, tu tá lá arrebentado, com o joelho ferrado, com a canela ferrada, com a coluna ferrada, não vai adiantar nada, tá bom? Então esses são os conselhos que eu dou pra vocês, tá? Não tentem aí abraçar o mundo de uma vez só. Muito cuidado com isso. Já é difícil fazer uma coisa só aí bem feita. Quem tirar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 coisas aí
ao mesmo tempo, tá? Então, muito cuidado com isso. Espero que vocês peguem os conselhos aqui desse vídeo. Marca aquele amigo aqui no comentário. Aqui tá no YouTube, né? Quem tá no Instagram, marca o amigo, mas quem tá no YouTube, pô, deixa um comentário aí dizendo o que você achou desse vídeo. Pô, se você trabalha, se você faz faculdade, se você estuda pro concurso ao mesmo tempo, se você tem namorada, namorado, se você acha que atrapalha ou não nos estudos, deixa aí no comentário. Larga o like aqui no vídeo pra ajudar na divulgação do canal. E, galera, tamo junto. Máquina de Papiro.